Durante reunião ordinária realizada na última segunda-feira na Câmara de Vereadores de Muriaé, o suplente Sandro Carrizo tomou posse. Após 15 dias do pedido de licença do vereador Jair Abreu, do PT, seu suplente Sandro Carrizo toma posse e passa a integrar o quadro do Legislativo Municipal. Com a casa lotada de parentes, amigos e eleitores, Sandro usou a tribuna para fazer seu juramento e depois um discurso inflamado, onde ressaltou a importância da política para a sociedade e, principalmente, do comprometimento do político com a moral e a ética. Não é fácil ser vereador nessa cidade. Não é fácil ser político. Não é fácil. Confesso que, no momento em que, né, saiu na mídia que eu iria tomar posse, as pessoas passaram a olhar a gente com desconfiança. As pessoas acham todo Ele político falou sobre a antigo. responsabilidade e a expectativa do trabalho. Como diz a meninada na escola, né? Demorou, mas abalou, né? Tomamos posse, estamos aqui representando aqui a população de Muriaé, representando todos aqueles que acreditam numa política ética, transparente. Estamos aqui representando os professores, representando a juventude, representando a comunidade do bairro Aeroporto, enfim, toda a população que realmente merece toda a nossa atenção. Apesar de ficar apenas até o fim da licença de Jair Abreu, Sandro pretende mostrar sua identidade e já tem em mente diversos projetos e indicações para a melhoria da qualidade de vida dos moradores de periferia. Não, o trabalho não para, né? Nós estamos aqui não para exercer a função, mas sim a missão. Uma missão que a gente aprendeu no movimento social, no movimento sindical, que é zelar pela coisa pública, zelar pelas pessoas, zelar pelos menos favorecidos e realmente para aqueles que precisam da nossa atenção. Outra frente que defendeu durante toda a sua campanha foi a luta pela melhoria das condições de trabalho dos professores. Na realidade, nós temos várias bandeiras de campanha, né? Nós queremos a redução da jornada de trabalho para os professores da rede municipal, nós queremos o rateio, né, da sobra do Fundeb, nós queremos, né, que a Associação de Moradores do Bairro Aeroporto seja reformada, queremos a Rua Lica Muglia, né, com atenção do poder público, queremos um posto de saúde no Aeroporto 2, enfim, são muitas coisas, né? Infelizmente o tempo é curto, mas a gente vai trabalhar com afinco 24 horas para poder fazer a coisa acontecer. E como eu disse, meu lema de campanha foi: juntos faremos a diferença, queremos ir junto com a população e realmente fazer a diferença nesses 15 dias. A reunião ordinária contou ainda com a presença de um grupo de pessoas com deficiência auditiva. Eles também participaram com sugestões de projetos. Um dos pedidos é de que seja aprovada uma lei que obriga as autoescolas a oferecerem instrutor capacitado para esse tipo de público. Na cidade de Manhuaçu, isso já acontece. O presidente da Câmara, Sargento Joel, disse que esse assunto será debatido entre os responsáveis e que em breve será dada uma resposta à comunidade. O suplente de vereador, Sandro Carrizo, é professor, membro atuante de projetos sociais desenvolvidos no bairro Aeroporto e teve 839 votos no último pleito, sendo o segundo vereador mais votado do Partido dos Trabalhadores.